Rafael, vai mais pra lá com ele. Mãe, venha pra cá, mãe. Agora ele agora pula mais pra cá na caminhonete e dá pra ter. Vai lá, do lado do porco pra medir mais ou menos a altura. Para ali, ó, tira agora. Mãe, para ali pertinho, mãe, pra nós ter uma. Filho, não precisa ter medo. O porco é maior que ele. É, toda a vida. Sim, ele é mais gordo do que você.